Olá, olá, meus amores! Bem-vindos a mais uma previsão do nosso canal Rainha do Universo, tudo bem? Segunda-feira, dia 22 de janeiro. Olha, gente, o mês de janeiro já tá ficando para trás. Olha, olha, lembrando a vocês, hein? Ah, eu tenho que lembrar que a gente está com 40% de desconto nas consultas em fevereiro e que a agenda tá assim, ó. Daqui a pouco acaba fevereiro aí, hein? Procura minha equipe, aciona minha equipe aí, agenda essa consulta, você vai amar. Vamos lá, minha gente, que vocês tenham, desculpa, tá? Que vocês tenham uma excelente semana, que Deus abençoe, abrindo todas as possibilidades, um leque de possibilidades de livramentos aí para vocês, tá bom? Então vem comigo, no final do vídeo tem uma tiragem complementar, ok? Vem comigo, Ariane e Ariana. Ariane, Ariana, muito cuidado. Por quê? Esse cuidado que eu peço é você no amor, tá? Se você tá percebendo a energia já estranha do teu parceiro, tá parceiro, tem alguém atrás dessa história. Então eu quero que você tenha consciência disso. Tem alguém atrás dessa história. Ah, Zuri, você tá falando que a pessoa tá me traindo? Não, não tô falando isso. Não estou falando isso. Estou falando que tem alguém por trás dessa história querendo ver vocês separados, tá? No final do vídeo tem mensagem para vocês. Aqui, presta atenção. Realmente eu vejo vocês tendo que lidar com o afastamento de alguém e isso está trazendo grande desconforto para vocês. Eu vejo que, mas aí tem os obstáculos, tem essa situação, mas vai ser contornada. Usa de resiliência, usa de, sabe, persistência, gente. Isso vai passar, tá? Só que você tem que ter noção de que às vezes você entra em desequilíbrio. Você não consegue segurar, né? A sua mente falha no sentido de saber que para tudo se tem jeito. Até para a morte existe a ressurreição, né? Quanto mais para esse problema que você está passando. Então, assim, não há mal que sempre dure. Carta da separação veio realmente no amor aqui, tá? Para alguns de vocês. Zuri, eu não quero saber de amor. Eu quero saber da minha vida. Eu quero saber. Gente, aqui o que eu posso passar para você que tá fora desse esquadro amoroso é que eu tô vendo umas dificuldades financeiras para alguns de vocês aí que vocês não estão conseguindo quitar as dívidas. Mês de janeiro é um mês muito pesado, né? Onde as pessoas gastaram muito em dezembro e em janeiro estão aí se enforcando. Então. É, digamos que a espiritualidade vai entrar com socorro aí para vocês, tá? E você vai conseguir, né, resolver a questão financeira. Porém, todavia, não fica brincando muito aí com esse lado financeiro, não, que você pode realmente dar uma regredida financeiramente e se perder um pouquinho. Carta complementar. Aqui veio a carta, gente, né, do cristal, da prosperidade, do ganho. Para isso, você precisa se conscientizar que você tem que ter empreendimentos, você tem que ter foco, você tem que ter planos. Como é que você vai mudar a sua vida financeira, né? Se você não tem nenhum projeto, continua fazendo a mesma coisa do mesmo jeito e não pensa além, não pensa adiante, vai ficar onde está. Mas aqui me dá, pede que vocês tenham, como é que eu vou falar? Que vocês tenham, o anseio. Sabe que vocês tenham aí o desejo de crescer, a vontade de crescer, de prosperar, como se fosse o teu único foco. Vamos lá, Taurino, Taurina. Taurino, Taurina, aqui confirma para quem tem alguma coisa relacionada à justiça, tem aí movimento de justiça aí para vocês, bem confirmado. A justiça vem também em assuntos pessoais no qual você se sentiu realmente aí, né, injustiçada pelo comportamento de uma pessoa que você ajudou, que você auxiliou e essa pessoa simplesmente aprontou com você horrores. No final do vídeo tem mensagem para vocês. Uma verdade vindo à tona que vai deixar sua cabeça muito quente. Na família, eu tô vendo também uma certa preocupação. Parece que você tá desconfiando de alguma coisa está te deixando desconfortável. Isso dentro do seu quadro familiar. Eu nem vou falar para você que não tem, tá? Verdade vindo à tona.
mudança. E é aquela história, quando a verdade vem, vão existir mudanças, mudanças suas, né, de comportamento, de atitude, né, cada ação uma reação, e você descobrindo essas situações aí, provavelmente você vai mudar aí de atitude, vai mudar até de opinião com relação a alguém. E a preocupação aqui com a família, né, com alguém da família também deu uma acentuada. No final do vídeo tem mensagem para vocês. A parte da saúde deu uma batida aqui. Presta atenção. Para você que está fazendo exames, ou para você que está fazendo exames porque o médico falou numa possibilidade de uma cirurgia, para quem está com cirurgia pendente, aí essa cirurgia sai, tá? E para você que está com alguns desconfortos na área da saúde, continue tratamento, não pare. Gêmeos. Geminiano, geminiana, presta atenção aqui. Geminiano, geminiana, você já sabe no quesito paciência. Você de repente está sem paciência aí com teu parceiro ou sem paciência com a tua parceira? Ah, gente, isso aí vai ter que ser ajustado. Vai ter que ser ajustado, que isso aqui realmente pode trazer um desgaste no relacionamento impressionante, tá? Outra coisa aqui fala, né, para você ter muito equilíbrio com o teu emocional. Você anda com o teu emocional muito agitadinho, muito irritadinho, automaticamente você fica aí atirando para tudo quanto é lado, vai atingir pessoas que não tem nada a ver com a tua história. No final do vídeo tem mensagem para vocês. Olha, gente, quando eu chego a avisar alguma coisa é porque isso aqui pode trazer nocividade para vocês. É só o que eu falo. Quem vai perder são as pessoas, né, que não se atentam a conselhos. Ah, se esse conselho fosse bom, ninguém dava, vendia. Caraca, eu tô te dando, hein? Não tô te vendendo, não. E tem um peso esse conselho. Aqui tá falando também de uma colheita. É, aqui tá falando que você mesmo, porque você tem uma vida agitada, beleza, mas você tem sonhos, você tem projetos e você já pode colocar isso aí em pauta, tá? Por quê? Porque a possibilidade de você alcançar o que você deseja é grande demais. A carta da traição veio. Ah, é aquela história. Tem gente aí que o passado ficou para trás, mas aí o que que pode acontecer? O passado ficou para trás, mas eu vejo alguma coisa relacionada ao passado que pode mexer com você no dia de hoje. Principalmente se houve traição, você não conseguiu engolir. E isso pode mexer com a sua energia, com o seu sentimental, com o seu emocional no dia de hoje. No final do vídeo tem mensagem para vocês. Olha só, você tem que saber se definir. O que que você quer para a tua vida? Às vezes você fica meio perdido. Você fica tão perdido que você não consegue definir nada, aí fica sem direção. É hora de você se direcionar, se posicionar. O que que você quer? O que que você quer? Né? É hora de você realmente limpar aí os padrões das dúvidas. Câncer. Canceriano, canceriana. Eita, Lele, que é isso aqui? Ó, você se separou, ficou mal pra caramba, mas você tem uma boa notícia em cima dessa separação. Provavelmente a pessoa pode estar aí pensando em você e ter se arrependido, ter se separado. Então, essa segunda-feira pode ser uma segunda-feira marcada por uma aproximação. Tem vitória para você, tem boas notícias. Caramba, vitória para quem tem também aí advogado que tá mexendo aí com processo. Que legal, gente. Eu me surpreendo aqui, ó. Espiritualidade, caminhos abertos para você. Espiritualidade abençoando de oportunidade, mudança de situação. Aqui também me deu energia de gravidez. Pronto, falei. Zura, essa gravidez é para mim? Pode ser para alguém bem próximo, uma pessoa que significa muito para você. Ou pode ser um aumento de família, né? Ó, prosperidade aí é a carta, essa carta, né, de ouros veio trazendo possibilidades de ganhos inesperados, vendas bem acentuadas, sucesso. No final do vídeo tem mensagem para vocês. Amei essa energia, vou vibrar aqui com vocês. Leão. Leãozinho do meu coração,
Deixa eu te falar uma coisa, meu bem. A espiritualidade está movimentando um assunto seu que não dorme. Qual é esse assunto que não dorme? É o amor. Você não esquece, você não consegue esquecer. Nessa segunda-feira, a espiritualidade está movendo com essa situação aí. E está mudando alguma coisa que vai ser, a teus olhos, é bem positiva, tá bem em seu favor. Encontros, aqui fala de encontros, boas conversas, né? Engraçado, tem uma coisa aqui que a espiritualidade mostrou que não tá nem no jogo, mas eu tenho que falar. Nossa. Você tinha uma opinião a respeito de uma pessoa, você, nossa, pessoa tão bacana, pessoa tão legal, só que essa pessoa vai te decepcionar. Você conheceu de repente uma amizade ou alguém que você acabou de conhecer, ou conhece recentemente, te apresentaram para uma pessoa, se tornaram colegas, né? Estão querendo fortalecer o vínculo de amizade. Cuidado, essa pessoa vai te decepcionar. Infelizmente. A princípio, à primeira vista, a pessoa parece bem bacana. Só que essa pessoa vai te decepcionar, tá? Só para você saber. E confirmou aqui para mim. A espiritualidade vai te dar uma visão ampla. Você vai conseguir enxergar o que você não enxergava antes. Essa segunda-feira vai ser uma segunda-feira onde você vai ter que dar atenção para o que você vai estar enxergando, sim. Não é coisa da sua cabeça, não. No final do vídeo tem mensagem. A tua missão aqui na Terra é auxiliar, tá? A sua missão aqui na Terra é ajudar. Poxa, Zoeira, é sério? É sério. Mesmo o que menos merece. Por quê? Porque quando a gente tem uma missão, gente, não adianta correr. Eu acabo fazendo coisas para realmente pessoas que já me prejudicaram e acabo realmente fazendo. Porque não tem como correr, porque é missão. No final do vídeo tem mensagem para vocês e eu vou para Virgem. Eita, Lelê, Virgem com a entrada de dinheiro aí, forte, hein? Gostei. Virgem com a entrada de dinheiro, Virgem com possibilidade de fechamento de contrato de trabalho, uma venda, alguma coisa. Ah, Azul, eu trabalho por conta própria. Pô, tem uma coisinha sendo mexida aí, principalmente se você trabalha na área onde venda cosméticos, roupas, mais na área feminina, bem acentuada, que tem salão de beleza, ou trabalha, né, com alguma coisa relacionada, né, ao visual, bem legal. No final do vídeo tem mensagem para vocês. Zuri, ó, deixa eu te falar. Eu sei que muitos estão preocupados porque a venda tá ruim, o negócio tá meio esquisito. Calma, tem desbloqueio. A pessoa não pode se desesperar e falar besteira. Porque tem gente, quando se vê numa situação difícil, começa a falar besteira e a vibrar na escassez. Aí vai embora, vem com a corda. Ó, tem parcerias, tá? Tem caminhos abertos para vocês. Vocês vão conseguir, né, sair do vermelho. Eu tô vendo a entrada de dinheiro, tô vendo movimentações, tô vendo vendas. Cara, vibra nessa energia que eu tô falando aqui. Você não vai perder nada. No final do vídeo tem mensagem para você, tá? Olha só, tem dores da alma que para ser curadas você tem que tratar. Elas não vão sair de lá se você não tratar. Mas às vezes, até por covardia, você não quer olhar isso de frente, encarar isso de frente. É hora de você se livrar dessas dores, dessas feridas. E espiritualmente que eu tô falando, o médico não vai te tirar, né? Não vai tirar isso do teu peito. Mas a espiritualidade, sim, qualquer coisa você marca sua consulta, porque isso tá travando aí um monte de coisa na sua vida. Libra. Libriano, Libriana. Libriano, Libriana, olha aqui, deixa eu falar uma coisa para você. A tua ansiedade tá te colocando em maus lençóis, Zúria, porque você não tá passando o que eu tô passando. Cara, eu também sou ansiosa. Quem falou que eu não sou? Porém, aqui você tá metendo o pé pelas mãos. Uma teimosia que só Jesus na causa. Tá? E isso está te colocando em maus lençóis. Você está fazendo, você tá em, ou você está fazendo algo que você está dando murro em ponta de faca, que não é desse jeito, é hora de você realmente requerer ajuda. Porque não está funcionando, você só está se desgastando. Tá? Ó, aqui, no final do vídeo tem mensagem para você. Aqui está me falando de uma pessoa ruim que vai se afastar de você. Já é um bom começo.
Isso vai ser uma bênção na tua vida e você vai perceber. Não fica reclamando que a pessoa se afastou, não. Essa pessoa estava sendo uma pedra no teu sapato. Ah, Zúria, meu amor, que se afastou. Então, minha filha, ele estava realmente mal das pernas. Porque aqui fala que as coisas vão mudar a partir do momento que a energia se afastarem de vocês, ó. E não falta energia menor. Principalmente nos relacionamentos que está afetando até a tua parte do dinheiro que está, ó, em desequilíbrio total. Tá? E eu vou falar uma coisa, você tá formando uma casca aí, uma casca bem ruim, de energias ruins que você tá aí, porque se você não limpa, só vai criando essa crosta, vai engrossando essa crosta. É hora de você realmente passar por uma limpeza espiritual urgente. Muitos de vocês, a parte da caridade, gente, pode acontecer tudo. Mas se você vê, você pode estar aí, Zuri, eu estou mal de dinheiro. Mas não tão mal de dinheiro que você não possa auxiliar alguém em alguma coisa. O universo, ele vê isso. A espiritualidade vê isso. Por mais que seja difícil a sua situação, tem alguém pior que você e que você pode auxiliar. Eu costumo dizer que ninguém é tão pobre que não possa ajudar o outro. De alguma forma. Não estou falando só de lado financeiro, não. Tá? Final do vídeo tem mensagem. Escorpião. Escorpião, vocês gostaram das minhas flores amarelas? Eu ganhei, gente. É, ganhei. Olha só. Escorpião, escorpião. Aqui tem... Ah, escorpião. Vitória em cima de uma fofoca. Vitória em cima de alguém. Tem também vitória em processos. Tem andamento de processos aí em prol do escorpião. Novidade chegando. A carta da briga veio mesmo. Vem. Tinha que vir, tinha não? Carta da discussão. Tem alguém morrendo de inveja de você, gente. Oh, meu Deus do céu. Parece que eu já tô vendo até a pessoa, né? Morrendo por dentro de inveja. Pelo que você tem, pelo que você consegue, pelo que você é. Zuri, eu não sou rico, não importa. Você tem um brilho especial, um quequê especial. Quando o escorpião dá pra ser ruim, é ruim até o fim. Mas quando o escorpião tem a essência, né? E realmente quer fazer o certo, ninguém derruba. Tem discussãozinha aí, tem aborrecimento por causa de alguém aí que gosta, né, de falar, de falar mal de você. Porém, todavia... Eu tô vendo essas situações todas por causa de inveja. Tem entrada de dinheiro aí. Algumas pessoas vão entrar... Tem... tá. Eu vejo uma notícia triste chegando pra vocês aí, tá? Notícia triste, que pode ser o falecimento de alguém ou algum tipo de incidente. Isso pode abalar vocês um pouquinho. Ou seja, nós, né? Porque eu sou escorpião. Vamos transmutar essa energia, pelo amor de Deus. Até o fim do dia, né, você com um sorriso no rosto, missão cumprida, tenha consciência de uma coisa, espiritualidade é contigo e não abre, tá? Fale quem quiser de você. No final do vídeo tem mensagem. Sagita. Sagitariano, sagitariana. É, Sagitário, a espiritualidade, ela tá fazendo de um tudo para não deixar que você caia mesmo, porque você tá passando por uma situação ruim, pode ser no relacionamento, pode ser no trabalho. Tem magia aí, mas a espiritualidade tá te segurando, tá? Mas, ó, se você já percebeu que tá esquisito, procura, gente. Agenda sua consulta comigo. Eu não tô falando isso pra... Porque, gente, cliente para mim não falta, é muito cliente. Eu só tô falando por causa da sua necessidade. Agora. Não perde tempo, não. Ó, a espiritualidade tá segurando, mas eu quero ver até onde vai a sua resiliência em não desistir, tá? Aqui me dá, pra, isso é um grupo, tá? Para um outro grupo aqui, me dá vitória em alianças. Para você que tá aí querendo ser contratado, né, fez entrevista, tem a possibilidade aí, né, de você ser chamado. Que bacana. A sorte aí, né? Se voltando para algumas pessoas que acharam que perderam a oportunidade. Ai, Zura, eu perdi a oportunidade.
Ah, Zúria, fui mandada embora do trabalho. Aí, quem foi mandado embora do trabalho tem que ver a energia lá de cima, tá? Que perigou aqui com a energia de feitiço. Mas eu tô vendo aqui possibilidades para um outro grupo aqui que vai ter melhoria nessas situações de trabalho, de oportunidade. Equilíbrio, muito equilíbrio. Olha só, eu sei que às vezes dá vontade de jogar tudo pro alto. Apertar o botão, aquele botão, você sabe qual é? Não aguenta. Se equilibra aí. Porque vai ter uma reviravolta aí que de repente vai fazer com que você acalme teu coração e falar, fiz bem em não fazer. Fiz bem em não apertar o botão. No final do vídeo tem mensagem para vocês e eu vou para Capricórnio. Capricorniano, Capricorniano. Deixa eu te falar uma coisa. A sorte tá do teu lado. Ah, pensou que eu ia falar outra coisa, né? Algo que você tá torcendo muito que dê certo pode ser concluído aí. Notícias sobre situações que poderão te deixar bem surpresas. No final do vídeo tem mensagem para vocês. Eu sou muito forte. Coluna, coluna, não me dou agora. Ah, gente, aqui situações do passado de alguém que foi embora pode causar ainda muita tristeza e dor, e nesse dia em específico pode causar embaraço. Você tendo que resolver questões de pessoas que você já teve um relacionamento ou já teve um convívio e vai ser realmente bem chato. Triângulo aí. Parece que alguém vai sair do triângulo para uma pessoa livre e desimpedida. Oh, que maravilha, meu Deus! Zuri, eu tô num triângulo, mas eu tô conhecendo alguém. Mete pé logo desse triângulo, pelo amor de Deus. Sai daí! Sai daí, garota! Ô, garoto! Tua oportunidade. Mas fora isso, eu tô vendo aqui que mesmo que você esteja num relacionamento que não seja triângulo, pode ser que você se interesse por alguém de fora, né? Ai, ai. Aí eu não quero falar nada. No final do vídeo tem mensagem para vocês. Olha só, cuidado com as suas palavras. Você às vezes fala as coisas, a sua língua é muito pesada às vezes, tá? Eu tô falando isso sem medo de crítica. Tem Capricórnio que tem a língua pesada, tá? Que fala as coisas, não mede o que fala, não, tá? Começa a medir. Sabe o que fala, porque isso pode machucar pessoas que não tem nada a ver com seus conflitos emocionais. Não estou falando para todo mundo, então não é todo mundo que vai vir em cima de mim mesmo, né? Então, os que vier, tá tudo bem, tranquilo. Cuidado com o que você fala, porque às vezes a tonalidade, a maneira que você se expressa vai ser mal interpretada e vai afastar pessoas perto de você. Gente, eu estou te dando um alerta, tá? Obrigada de nada. Vamos lá, Aquário. Ah, meu Deus do céu, gente. Eu não sou desse mundo, não. Eu tenho que ser estudada pela NASA. Aquariana, aquariana, vai ficar toda boba mesmo. Você sabe por quê? Porque quem te traiu vai ser traído. Zuri, que é isso? Você está incentivando a apologia, a vingança? Que nada, meu filho. Com ferro fere, com ferro será ferido. Isso é bíblico. A pessoa te sacaneou vai ser sacaneada no mesmo número, gênero e grau e acabou. Não vem de hipocrisia que não. Os caminhos estão abertos para você, principalmente para você arrancar da tua vida uma pessoa, presta atenção, que te traiu sem dó nem piedade. E eu não tô vendo macumba aqui não, para um grupo aqui não. Ah, foi por causa de macumba, não tô vendo isso não. Outro grupo aqui, ansiedade, ó. Presta atenção. Você que tá esperando aí uma resposta e que é de uma mulher, essa resposta chega, tá? Mas não fica ansioso, ansiosa, não, que isso pode até atrapalhar, né, o teor dessa resposta. Novidades para você em questão do coração. Pode ser amor novo chegando ou pode ser a pessoa amada tendo um comportamento diferenciado com você. Mas eu acredito até que para melhor. Gente, ai, eu tenho que gravar um vídeo. Corte. É aquela história. Corta da tua vida o que não te acrescenta. Manda passear.
Quem não é com você é contra você. A pessoa viveu do teu lado, teve um relacionamento com você e de repente a pessoa vai... Aqui eu não tô vendo magia, não. Tô vendo safadeza. No final do vídeo tem mensagem. Peixes. Meu peixinho querido. Paga pra ver. Paga pra ver. Olha só. Muitas das vezes você pecou na maneira de agir. Tá? Por que que eu tô falando isso? Tem coisas que a gente não deve falar e tem coisas que a gente não deve fazer. Principalmente para quem tá no erro aí, cuidado. Porque essa segunda-feira você pode colher de um passo errado que você tá dando ou deu. Infelizmente. Em contrapartida, eu tô vendo assuntos de passado ainda muito no teu presente te desequilibrando e por isso vocês passando por dificuldades. Vou pedir, você que gosta de tomar aí uns gorozinhos da vida, muito cuidado se você dirige. Ou muito cuidado também, deixa eu te explicar aqui, meu peixinho querido, vocês sabem que eu quero o melhor para vocês. Vocês trabalham nas alturas. Ah, você trabalha com obra, você trabalha, né, num lugar alto. Se proteja. Antes de fazer isso, veja se está tudo ok. Porque eu tô vendo acidente, gente. Pode ser até um acidente doméstico. Ou minha bonitinha, você que gosta de subir em escada para limpar vidro. Ou fazer um estrelelê da vida. Cuidado. Opa, vou mudar logo essa frequência. Eu tô falando, ó. Ainda vejo muitos magiados aqui de peixes. Muitos passando por... Porque peixes é bom demais. Peixe tem um coração muito bom. Peixe tem um... Sabe? Peixes é um fofo, uma fofa. Porém, você não tá isento aqui de inimigo, não. Tá? Então eu vejo alguns bem magiados e magiados. Agora vem cá. Eu tô vendo aqui alguns peixinhos aqui recebendo uma notícia que vai deixar você muito alegre e você vai comemorar. Eu não sei o que que é, mas pelo menos vai aplacar um pouco da tua dor. Isso que é que é bacana. Siga a tua intuição. Algum tá falando aqui que vai chegar pra você uma situação onde você vai descobrir coisas que estavam em oculto, vai descobrir também uma forma de resolver essas questões todas, mas com a espiritualidade, agarrada com a espiritualidade, porque sozinho você não consegue. Se você ainda não passou por consulta comigo, eu queria muito poder passar, porque eu tô passando exatamente pelo que você falou, uma batalha espiritual. Vem comigo. Tem gente passando por batalha espiritual aí, ó. Cuida do seu espiritual, a carta da casa, eu me arrepiei. A casa representa o teu espiritual, a tua vida espiritual. Tem que cuidar. Tá? Porque senão, quando você acordar, vai estar numa situação meio complicada. Vem comigo que tem mensagem. Vamos lá, minha gente? Vamos de leitura complementar? Escolhe tua energia aqui, deixa a espiritualidade falar. Energia de número 1 é azul, energia de número 2 é amarela, energia de número 3 é energia verde. Escolhi a minha. Vem comigo? Pra você que escolheu a energia azul, o 2 de A. Ser incapaz ou não estar disposto de tomar decisões. Impasse. Fingir que algo não é problema. Esse é comodismo. Isso é covardia. Tá? Resolve o que tem que resolver. Isso é um problema. Isso é um problema. Ah, o parceiro está demonstrando um comportamento estranho. Ah, isso não é problema, não. É, passa. Ah, meu filho está me respondendo, está gritando comigo, tá assim ou está inquieto. Ah, nada, isso passa. Por quê? Você sabe que é um problema, mas você não está disposto a esquentar a tua cabeça. Só que isso pode trazer dor de cabeça. Eu estou falando, dentro do trabalho tem uma pessoa, né, que está reclamando do seu serviço, mas você não está executando bem, mas você acha que está executando bem, mas não está. Você tem que prestar atenção nesses detalhes, porque isso pode te levar a uma saia justa. Você tá entendendo? Fingir que algo não é um problema. É um problema e pode se tornar um problema muito grande. Então acorda, tá? Começa a se autoavaliar. Energia amarela, energia número 2. Foi a que eu escolhi, renovação. Arcanjo Jeremiel. Revise e avalie. Uma avaliação favorável dos fatos. Hora de mudar para uma nova direção. Sempre é bom uma mudança. Então mude de direção se você acha que aquilo ali não tá valendo a pena.
Avalie os fatos, as circunstâncias, e se tiver que fazer mudanças, faça. E se tiver que mudar de postura com alguém, mude. E se tiver que mudar de postura com você, mude também, tá? Às vezes a gente perde muito tempo numa situação que não vai dar em nada. A gente só perde tempo, e tempo é valioso demais. Verde, energia número 3, no 5 de água. As coisas não ocorrem do jeito que você esperava. Infelizmente, pode ter um imprevisto aí nessa situação, tá? Não ver o lado positivo de uma situação, chorando o leite derramado. Tudo tem um lado positivo, até as coisas ruins têm um lado positivo, mas a gente tem que ter muita sabedoria para enxergar. Não adianta você chorar. Aconteceu, aconteceu. Agora é hora de você se refazer e partir para outra. Não deu certo? Agora, não perca as esperanças de tentar de novo e pensar que não vai dar certo, porque aí fica complicado para você. Então, assim, mesmo que não ocorra do jeito que você esperava, não foi do jeito que você queria, seja em qualquer área da tua vida, na vida não acabou, você está vivo. Você tem a oportunidade de tentar de novo, de fazer diferente. Só que agora com experiência, o que é diferente. Um beijinho para vocês, meus amores. Que Deus abençoe e até o próximo vídeo.